Como posso dizer? Eu acredito que tem algumas figuras estagnadas no cenário, tá ligado? E tipo assim, elas não entendem que elas precisam reinventar o jeito delas jogar ou o jeito delas agir. Tipo assim, elas são muito estagnadas de, ah, isso aqui deu certo no passado, então eu vou manter assim. Ou tipo, ah, esse é meu jeito, eu vou continuar sendo assim. Ou tipo, ah, as pessoas têm que se adaptar a mim. E essas pessoas ainda têm espaço no cenário. E elas, tipo, não sei, parece que as pessoas não entendem que elas são prejudiciais a longo prazo, tá ligado? Ou tóxicas assim pro ambiente. Então, não sei, tipo, acho que investir em novos talentos e tipo chegar uma molecada nova desbancando elas é o melhor jeito de o cenário evoluir, tá ligado?